Sol, lua e plantas servem de inspiração para a nova coleção Divas da Natureza, de Ceci Procópio. Ceci Procópio está aqui ao meu lado para falar dessa nova coleção. Diga pra gente um pouco da coleção e o que a gente vai ver hoje na nossa modelo. A Diva da Natureza nasceu da contemplação, da busca de cores e formas que a própria natureza traz para nós. Essa criação essa coleção é totalmente inspirada, totalmente na natureza. Você pode contar pra gente o que vai ser apresentado nesse look, no cabelo de hoje da design Érica? A Érica também foi inspirada nas helicônias. Eu estou trabalhando com cores mais acobreadas e mais vermelhas, que lembram bem essa planta, né? E o corte da Érica, como ela tem um cabelo que tem uma textura mais cacheada, com muito movimento, eu vou só evidenciar esse volume e essa textura. That I didn't know. What did you think I was putting